As vítimas integravam um grande grupo que foi para a montanha antes do início da temporada de alpinismo no fim do mês. A avalanche aconteceu a 5.800 metros de altitude, em uma área que leva à geleira de Khumbu. Uma equipe de resgate busca sobreviventes com o apoio de helicópteros. De acordo com o Ministério do Turismo do Nepal, 7 pessoas que haviam sido cobertas pela neve e o gelo foram resgatadas com vida. Elizabeth Holley, considerada a principal especialista mundial em escaladas no Himalaia, afirmou que esta avalanche é o acidente mais letal da história do alpinismo no Everest. O acidente mais grave até agora aconteceu em 1996, quando 8 pessoas morreram. Desde a primeira escalada bem-sucedida no Everest há mais de 60 anos, cerca de 300 pessoas já perderam a vida. A cada verão no Hemisfério Norte, centenas de alpinistas de todo o mundo tentam escalar as montanhas do Himalaia. O Nepal concentra 8 das 14 montanhas mais altas do mundo.